are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take. E olha aí, ó. Olha como tá a nossa garagem, moleque. Olha isso. A gente contou aqui, ó. Tem 15 motos, mano. E tem moto pra todos os gostos, né, galera? Olha isso. Quem quer Big Trail tem logo 2.200. Ó, tem duas. A minha e essa daqui. Quem gosta de CB1000 tem CB1000. Quem, né, não tem as manhas com moto muito grande, quer iniciar na moto, ó, tem R3, motos 300 cilindradas. Quem tem muita grana já tem uma Ducati, uma moto que vale 150 mil reais. Tem a Repsol minha e do Thiago, né, mano? Coisa mais linda aqui, ó. A minha e a do Thiago, coisa linda, né? Isso aqui é pra quem gosta de correr. E é radical. Tem XJ6 pra quem gosta, né? Eu gosto muito. Tem Hornet, né? Duas motos que conquistaram o Brasil, dividindo o Brasil, né? XJ-teiros e os Runeteiros. Tem CB1000 Rosa também. Quem quer, tem mais Big Trail,